Já temos o sinal do plenário. Vamos ao início da sessão da tarde desta quarta-feira, ao vivo direto do plenário. Procurador-Geral da República, vamos dar início à quarta sessão ordinária do plenário do Supremo Tribunal Federal, iniciando-se pela leitura da ata da sessão anterior. Ata da terceira sessão extraordinária do plenário do Supremo Tribunal Federal, realizada por videoconferência em 18 de fevereiro de 2021. Presidência do senhor ministro Luiz Fux, presentes à sessão os senhores ministros Marco Aurélio, Gilmar Mendes, Ricardo Lewandowski, Carmen Lúcia, Dias Toffoli, Rosa Weber, Roberto Barroso, Edson Fachin, Alexandre de Moraes e Nunes Marques. Procurador-Geral da República, Dr. Antônio Augusto Brandão de Aras. Abriu-se a sessão às 14 horas e 18 minutos, sendo lida e aprovada a ata da sessão anterior. Não havendo nenhuma observação, considero aprovada a ata. Faço uma diminuta resenha do que julgamos na última semana, a semana anterior, e cuja modulação ficou para o dia de hoje, da lavra do ministro Dias Toffoli, que ficou para redator de ambos os feitos. Então, na ADI 1945, da ministra Carmen Lúcia, a síntese do resultado é a seguinte: o tribunal, por maioria, julgou prejudicada a ação direta em relação ao artigo 3º, parágrafo 3º, da Lei 7098 do Estado de Mato Grosso, não conheceu da ação no tocante aos artigos 2º da na ação direta, declarando a inconstitucionalidade. Aí diz as das expressões, né? Tudo nos termos do voto do ministro Dias Toffoli, redator para o acordo vencido do ministro Carmen Lúcia e Edson Fachin, o ministro Gilmar Mendes, que declarava a perda parcial e julgava a ação declarando a inconstitucionalidade, o ministro Marco Aurélio, que assentava o prejuízo quanto ao pedido em relação ao artigo 3º, parágrafo 3º, e na admitiação relativamente aos dispositivos que mencionou, e julgava parcialmente procedente o pedido formulado para declarar a inconstitucionalidade. Ministro Nunes Marques, que declarava o prejuízo do pedido formulado e não conhecia da ação com os artigos 2, 3, parágrafo 3º, 16, parágrafo 2º, 22, e julgava parcialmente procedente o pedido para declarar a inconstitucionalidade dos artigos 2º, parágrafo 2º, inciso 1º, 13, parágrafo 4º da Lei Estadual. Em seguida, o tribunal deliberou apreciar a proposta de modulação dos efeitos da decisão em assentada posterior. Isso foi o que ocorreu em relação a essa ADI, que o que se vai discutir também é a modulação. Na ADI 5659, a resenha sintética é a seguinte: o tribunal, por maioria, julgou parcialmente prejudicada a ação e, na parte subsistente, julgou a procedente para dar o artigo 5º da Lei 6763 e o artigo 1º, inciso 1 e 2 do Decreto 87, interpretação conforme a Constituição Federal, excluindo as hipóteses de incidência do ICMS, o licenciamento ou cessão de direito de uso de programas de computador, nos termos do voto do relator, vencidos ministro Edson Fachin, Carmen Lúcia e Gilmar Mendes, e o ministro Marco Aurélio, tudo nos termos aqui da resenha, e o ministro Nunes Marques também. Em seguida, o plenário resolveu designar para hoje, a sessão de hoje, como primeiro feito, a modulação desses dois julgados. Então, vejo agora que o quadro está completo. Ministro Gilmar Mendes, boa tarde. Chegou, agora vejo Vossa Excelência. E passo, então, a palavra à Sua Excelência, o ministro Dias Toffoli, que está com uma proposta de modulação e a antecedida de uma diminuta explicação também de que como chegou a essa modulação. Com a palavra, Excelência.
Boa tarde, senhor presidente, senhoras ministras, senhores ministros, senhor procurador-geral da República, senhoras e senhores advogados, advogados, servidoras, servidores, todos que nos acompanham. Inicialmente, senhor presidente, devo agradecer aos eminentes colegas que, ao final da sessão passada, fizeram importantíssimas ponderações para que pudéssemos trazer essa proposta que já fiz circular entre as senhoras e os senhores, e bem como agradecer aos gabinetes todos que enviaram contribuições para que tentássemos, nessa síntese de modulação, chegar à maior segurança jurídica, à maior previsibilidade e evitar eventuais embargos de declaração e também evitar discussões nas instâncias inferiores. Digo então, senhor presidente, para fins de registro e de ciência de todas as pessoas que nos acompanham nesse importante julgamento, que na última sessão, ao findar o julgamento do mérito do recurso das ações diretas de inconstitucionalidade, eu pedi a palavra para esclarecer a amplitude da modulação dos efeitos da decisão por mim anteriormente proposta, no que diz respeito à tributação exatamente incidente sobre os softwares. Nos debates surgiram dúvidas. O ministro Ricardo Lewandowski indagou a respeito daqueles que não pagaram nem o ICMS, nem o ISS. O ministro Alexandre de Moraes questionou, além da situação dos inadimplentes, como ficariam os que entraram com ação judicial contestando a tributação. Por sua vez, Vossa Excelência, presidente Luiz Fux, propôs que, se se veda a repetição de indébito, teria de se adotar raciocínio análogo em relação ao poder público. Já o ministro Gilmar Mendes, em síntese, lembrou a existência de casos de bitributação e sugeriu a elaboração de uma tabela com as casuísticas possíveis para facilitar exatamente o julgamento da proposta de modulação. Diante dos debates e das sugestões referidas acima, apresentamos a seguinte tabela com as situações fáticas vislumbradas com as soluções possíveis para fins da proposição analítica da tese com eficácia ex nunc, a decisão tomada na última sessão, tendo como marco a data da publicação da ata de julgamento do acórdão. Data de julgamento das ações, melhor dizendo. Data de julgamento das respectivas ações. São 8 quadros, senhor presidente, senhoras ministras, senhores ministros, que eu reputo importante a leitura, embora sabedor de que vossas excelências têm em mãos respectivos quadros, mas para fins de ciência, aos interessados, às advogadas e aos advogados, procuradores de Estado e dos municípios que nos acompanham, penso que é do meu dever fazer a leitura dessas 8 colunas. Essas 8 colunas são divididas em três casuísticas: situação fática, solução proposta e o efeito prático. Então, na primeira das colunas, nós temos os contribuintes que recolheram somente o ICMS. A solução proposta para esta casuística é que não haverá direito à repetição de indébito por conta do contribuinte. E, ao mesmo tempo, a impossibilidade de um município cobrar o ISS sob pena de bitributação. Qual é o efeito prático? Evitar novas ações de repetição de indébito de ICMS e também evitar ações de cobrança de ISS pelo município sob pena de tributação daquele que já pagou o ICMS. Segundo quadro, contribuintes que recolheram somente o ISS, solução proposta.
confirmação da validade do pagamento do ISS, vedação de o Estado cobrar o ICMS. Efeitos práticos: pacificar a incidência do ISS nas operações com software e evitar que os estados cobrem o ICMS. Terceiro quadro: contribuintes que não recolheram nem o ICMS, nem o ISS. Possibilidade de cobrança apenas do ISS, respeitada a prescrição, por óbvio. Os municípios e, como consequência e efeito prático, os municípios poderão efetuar lançamentos e cobrar créditos de ISS. Já os estados não poderão lançar nem cobrar o ICMS. Quarto quadro: situação fática. Contribuintes que recolheram o ISS e o ICMS, mas não ingressaram com ação de repetição de indébito. Situação de bitributação. Recolheram para os dois entes. Qual é a solução proposta? Possibilidade de repetição de indébito do ICMS sob pena de enriquecimento sem causa do Estado, mesmo se não houver ação judicial em curso, e validade do recolhimento do ISS já efetuado. Efeito prático: validade do pagamento do ISS já realizado, possibilidade do particular pedir a repetição do ICMS pago dentro do prazo prescricional. Quinto quadro: situação fática. Ações judiciais pendentes de julgamento, movidas por contribuintes em face dos estados, inclusive ações de repetição de indébito, nas quais se questiona a tributação do ICMS. Solução proposta: julgamento da ação à luz da orientação da corte, incidência apenas do ISS, com possibilidade de repetição do ICMS pago indevidamente. Efeito prático: declaração de inexistência de relação jurídica, com possibilidade de levantamento de depósitos eventualmente efetuados e ou repetição de indébito, caso o contribuinte já tenha recolhido o ICMS. Quadro sexto: situação fática. Ações judiciais, inclusive execuções fiscais pendentes de julgamento movidas por estados visando a cobrança do ICMS. Solução proposta: julgamento da ação à luz da orientação da corte, incidência apenas do ISS. Efeito prático: extinção das ações de cobrança, inclusive execuções fiscais dos estados, com possibilidade de levantamento de depósitos ou penhora. Sétimo quadro: situação fática. Ações judiciais, inclusive execuções fiscais pendentes de julgamento, movidas por municípios, visando a cobrança do ISS. Solução proposta: julgamento da ação à luz da orientação da corte, incidência apenas do ISS, salvo se o contribuinte já recolheu o ICMS. Efeito prático: pacificar a incidência do ISS, com ganho de causa para o município, salvo se o contribuinte já recolheu o ICMS. Oitavo e último quadro: situação fática. Ações judiciais movidas pelos contribuintes contra os municípios pendentes de julgamento, discutindo a incidência do ISS sobre os softwares. Solução proposta: julgamento da ação à luz da orientação da corte, incidência do ISS.
Efeito prático, pacificar a incidência do ISS com ganho de causa para o município, inclusive conversão em renda de depósitos judiciais e ou execução de penhora. Colocados os quadros, concluo então que a proposta de modulação dos efeitos das decisões proferidas nas ações diretas 1945 Mato Grosso e 5.659 Minas Gerais, em substituição à anterior proposta que fizeram, fica do ponto de vista analítico da seguinte forma. Quanto aos pontos comuns em ambas as ações diretas de inconstitucionalidade, proponho atribuição de eficácia ex nunc à decisão, a contar da publicação da ata de julgamento da decisão em questão para a impossibilitar a repetição de indébito do ICMS incidente sobre operações com softwares em favor de quem recolheu esse imposto até a véspera da data da publicação da ata de julgamento do mérito, vedando nesse caso que os municípios cobrem o ISS em relação aos mesmos fatos geradores. B. Impedir que os estados cobrem o ICMS em relação aos fatos geradores ocorridos até a véspera da data da publicação da ata de julgamento do mérito. Ficam ressalvadas, primeiro, as ações judiciais em curso, inclusive de repetição de indébito e execuções fiscais em que se discutam a incidência do ICMS. E dois, as hipóteses de comprovada bitributação, caso em que o contribuinte terá direito à repetição do indébito do ICMS. Por sua vez, incide o ISS no caso de não recolhimento do ICMS ou do ISS, em relação aos fatos geradores ocorridos até a véspera da data da publicação da ata de julgamento do mérito. No que diz respeito, em particular, apenas à ação direta 1945 Mato Grosso, há duas situações que deverão ser tratadas em separado. Proposta de modulação para também se estabelecer efeitos ex nunc a partir da data de publicação da ata de julgamento do mérito, no tocante à declaração de inconstitucionalidade das expressões. Abro aspas, adesão, acesso, disponibilização, ativação, habilitação, assinatura, fecho aspas, e, abro aspas, ainda que preparatórios, fecho aspas, constantes do artigo 2º, parágrafo 2º, 1, da Lei número 7.098/98, com redação dada pela Lei número 9.226/09. Já em relação à expressão, abro aspas, observados os demais critérios determinados pelo regulamento, fecho aspas, presente no artigo 13, parágrafo 4º, da Lei 7.098/98, que já havia sido suspensa no julgamento da medida cautelar, sessão de 19 de abril de 99, a proposta seria de que a declaração de inconstitucionalidade deve operar, neste caso, efeitos ex tunc, haja vista que a liminar é de 1999 no ponto. Então, essa é a proposta que espero ter conseguido, senhor presidente, senhoras ministras, senhores ministros, traduzir as dúvidas e esclarecer e evitar demandas para dar maior segurança jurídica ao julgado e aos seus efeitos. E agradeço a atenção e a paciência dos colegas em relação a tão complexo sistema que temos que fazer ou tentar fazer o melhor para a solução. A ordem de votação está aqui. Então, vamos colher os votos de todos os colegas para efeito de modulação. Como vota o ministro Nunes Marques? Boa tarde, senhor presidente. Boa tarde a todos os colegas ministros e ministras, os advogados, procurador-geral da República. Senhor presidente, em pese poder aos olhos de outrem, poder aparentar que o efeito prospectivo
cause estranheza nesse caso, porque ele termina regulando fatos pretéritos. Eu também tive esse impacto no primeiro momento, mas depois de muita reflexão e dentro de uma necessidade de uma política judiciária que esse caso requer, principalmente nos efeitos práticos que advirão nessa, nos litígios que provavelmente, se assim não encaminharmos, virão entre municípios e estados, inclusive com a definição de que produto, né, é considerado personalizado ou padronizado. Eu vou acolher na integralidade a proposta do ministro Dias Toffoli, compreendendo, né, que ela termina, mesmo se lançando um efeito prospectivo, ela lança luzes ao passado e modifica fatos anteriores, mas diante da singularidade do caso, como político judiciário, entendo que é a melhor solução. Eu acompanho na integralidade. Ministro Alexandre Moraes, como vota Vossa Excelência sobre a modulação? Boa tarde, presidente, ministro Luiz Fux, cumprimento também a nossa vice-presidente, ministra Rosa Weber, ministra Carmen, ministros, procurador-geral da República, doutor Augusto Aras, os advogados presentes. Presidente, eu quero inicialmente parabenizar o eminente ministro Dias Toffoli pela análise detalhada de todas as hipóteses possíveis, aquelas levantadas pelo ministro Ricardo Lewandowski, as que eu levantei, o próprio ministro Gilmar e Vossa Excelência, presidente, a fim de garantir o que me preocupava no final da sessão passada, a fim de garantir um tratamento isonômico em relação àqueles que pagaram, que não poderiam ser prejudicados em relação àqueles que continuaram inadimplentes ou aqueles que entraram com ações judiciais ainda em trâmite. Essa regulamentação, essa modulação proposta pelo eminente ministro Dias Toffoli se faz do ponto de vista isonômico em relação não só aos contribuintes, às situações diversas de cada um dos contribuintes, mas também em relação a estados e municípios, evitando um prejuízo maior também em relação aos contribuintes. Então, novamente, parabenizando o eminente ministro Dias Toffoli, acompanha integralmente a proposta de modulação feita por Sua Excelência. Como vota Sua Excelência o ministro Edson Fachin? Senhor presidente, senhoras ministras, senhores ministros, senhor procurador-geral da República, advogados e advogados presentes nessa sessão virtual. Senhor presidente, me permito, ao início, reiterar os cumprimentos que vêm de ser manifestados pelo ministro Alexandre de Moraes à Sua Excelência, ministro relator, ministro Dias Toffoli. Fez uma minudência exemplar de todas as hipóteses que buscam, tal como o eminente relator salientou, a segurança jurídica, e me permito acrescer, busca também deixar nítida a resolução que esse tribunal vem desarar do ponto de vista do equilíbrio fiscal, segundo a tese vencedora. O que estamos aqui agora é a discutir a congruência dessa proposta de modulação com a tese que se sagrou majoritária neste plenário. E é em tudo e por tudo, em meu modo de ver, coerente e, portanto, cumprimentando o eminente ministro relator, na linha dos eminentes ministros que me precederam, acompanha a proposta de modulação, reiterando meus cumprimentos ao ministro Dias Toffoli. Concedo a palavra agora ao ministro Luiz Roberto Barroso sobre a modulação. Boa tarde, presidente. Boa tarde, senhoras ministras, Rosa Weber, Carmen Lúcia, prezados colegas, senhor procurador-geral da República, senhores advogados, senhora secretária do plenário, presidente, também eu, já na votação originária, havia acompanhado a posição do ministro Dias Toffoli e acho aqui
com respeito às eventuais posições contrárias, que a hipótese é típica de modulação de efeitos, porque um quadro de insegurança jurídica se criou, inclusive por força de decisões judiciais e alterações legislativas. Eu não poderia também, como os que me antecederam, deixar de cumprimentar o ministro Dias Toffoli por haver equacionado com proficiência e grande clareza as diferentes possibilidades que, em abstrato, pelo menos, é possível imaginarmos e apresentar uma solução de modulação para cada uma delas, respeitando as circunstâncias fiscais dos estados e as circunstâncias de justiça tributária para os contribuintes. Evidentemente, sempre que se modula um tributo cuja cobrança se considerou inconstitucional e não se invalidam as cobranças anteriores, há, em alguma medida, uma penalização do contribuinte que cumpriu a legislação, que é o que ocorre com quem efetivamente recolheu o ICMS. Mas acho que esse é o preço a se pagar em nome de uma ponderação e de um equilíbrio possível e necessário entre responsabilidade fiscal e respeito à legalidade tributária. De modo que eu estou acompanhando a modulação proposta pelo ministro Dias Toffoli, a quem, como disse, cumprimento por um trabalho bem realizado. Muito obrigado, ministro Roberto Barroso. Agora passo a palavra à sua excelência, vice-presidente do tribunal, ministra Rosa Weber. Boa tarde, presidente. Agradeço a vossa excelência, cumprimento o eminente relator e o acompanho na íntegra, como já o fizera nas assentadas anteriores. É o voto. Concedo a palavra agora à sua excelência, ministra Carmen Lúcia, sobre a modulação. Senhor presidente, senhora ministra Rosa Weber, senhores ministros, ministro Dias Toffoli, a quem cumprimento de forma especial, senhor procurador-geral, senhores advogados, também como os que me antecederam, faço questão de registrar o voto tão minucioso que traz nessa modulação do ministro Dias Toffoli. Votei vencida no mérito, incluída aí na ação direta de inconstitucionalidade de 1945, de que era relatora e que ficou redator para o acordo ministro, mas neste trabalho tão proficiente, tão minucioso por ele elaborado, põe-me de acordo exatamente porque, como acaba de veicular sua excelência, além de haver situações que não seria de justiça manter de uma forma linear, nós ainda temos a decisão, pelo menos em parte, no caso da ação direta 1945, em que o plenário deste tribunal, em 1999, tinha concedido, deferido uma cautelar. Daquela assentada, parece-me que apenas o ministro Marco Aurélio compunha este tribunal. Portanto, temos uma outra realidade, inclusive jurídico-processual, que neste caso leva à necessidade de tão pormenorizado estudo como foi feito de forma exemplar neste caso. Estou acompanhando, senhor presidente, a modulação proposta pelo ministro Dias Toffoli nas duas ações, na de que ficou redator para o acordo e na de que é relator originário. É como voto, presidente. Muito obrigado, ministra Carmen Lúcia. Agora colho o voto, sua excelência, o ministro Ricardo Lewandowski. Senhor presidente, boa tarde. Em nome de vossa excelência, cumprimento todos os presentes, inclusive as nossas prezadas ministras, especialmente as nossas prezadas ministras. Eu penso que o ministro Toffoli, a quem cumprimento também e felicito, ele elaborou um verdadeiro trabalho de ourivesaria, ou seja, ele anteviu todas as possíveis situações e desdobramentos desse nosso julgamento. Penso que ele cumpriu integralmente o dever desta Suprema Corte, que é o pináculo de todo o sistema judicial brasileiro, no sentido de ofertar uma
prestação jurisdicional a mais completa possível. Portanto, senhor presidente, acompanho integralmente o ministro Toffoli e, mais uma vez, cumprimento a sua excelência, não apenas pelo trabalho que teve para elaborar estas sugestões, essas soluções, mas, sobretudo, porque, de forma muito democrática, atendeu às dúvidas ou procurou esclarecer as dúvidas dos colegas de seus pares. Portanto, acompanho o eminente ministro Dias Toffoli, relator. Muito obrigado, ministro Ricardo Lewandowski. Passa a palavra agora à sua excelência, o ministro Gilmar Mendes, para o voto sobre a modulação. Boa tarde, presidente. Também eu cumprimento Vossa Excelência, cumprimento as senhoras ministras, ministra Carmen, ministra Rosa Weber, cumprimento todos os ministros e, sobretudo, cumprimento o ministro Dias Toffoli por essa bem elaborada proposta que me parece está a merecer o consenso amplo do tribunal. Eu também subscrevo o voto de Sua Excelência. Muito obrigado, ministro Gilmar Mendes. Concedo a palavra agora à sua excelência, o nosso decano, o ministro Marco Aurélio. Presidente, a realidade é muito mais rica do que se pode imaginar. E o tribunal está julgando processos objetivos. Está se pronunciando apenas quanto às duas ações formalizadas. É possível, nesses processos objetivos, julgar-se sem, inclusive, ouvir as partes, inúmeras ações em andamento? É possível, em penada única, liquidasse as múltiplas, as centenas, as milhares de ações em curso e talvez já julgadas em primeira instância? A meu ver, não. A meu ver, há de observar-se a organicidade dinâmica do direito sem se pretender solucionar esses litígios que são litígios subjetivos. O devido processo legal é medula do Estado Democrático de Direito e direciona no sentido de não se poder julgar uma ação sem ouvir os interessados. E nós, no bojo das duas ADINs, estaremos julgando as múltiplas ações em curso no território nacional, sem ouvir essas partes. E como que, declarando esses processos extintos, o Supremo não pode tudo. O Supremo, em termos de respeito, respeitabilidade, em termos de pronunciamento, há de estar apegado aos ditames constitucionais. E aí não cabe nem julgar as ações, nem obstaculizar o ingresso de contribuintes sem juízo, já que esse ingresso é uma garantia constitucional. E temos situações diversificadas, situações que revelam sujeitos ativos dos tributos diversos, situações que revelam municípios, que revelam estados. Creio que não cabe a preocupação maior com a tramitação dessas ações. Cabe, sim, uma preocupação maior na preservação do devido processo legal. E ele pressupõe, como ressaltei, a audição, a manifestação dos interessados. E os interessados não foram chamados nessas duas ADINs, porque senão teríamos a mesclagem de processo objetivo com processo subjetivo. Vejo com muita preocupação
a maioria já formada no sentido de substituir o Supremo, os inúmeros os juízes existentes no país. E aí, sem conhecer os parâmetros das ações, pronunciar-se quanto a essas ações, repito, sem ouvir os interessados. Continuo entendendo que lei contrária à Constituição é lei natimorta e que não se pode partir para a denominada inconstitucionalidade útil, apostando-se na morosidade até mesmo da justiça. Fulminada a lei, se terá consequências jurídicas quanto a esse fenômeno. E essas consequências devem ser definidas em processos subjetivos, manifestando-se os interessados. Voto no sentido de não modular a decisão do tribunal. Muito obrigado, ministro Marco Aurélio. Eu também gostaria de cumprimentar o ministro Dias Toffoli e pedir escusas às opiniões em contrário, em razão desse exemplo, modelo de modulação de uma decisão judicial tão complexa. O Brasil, quando passou a adotar a cultura do precedente judicial, ele o fez exatamente no afã de obter dois valores fundamentais da Constituição da República: isonomia e segurança jurídica. E a modulação proposta por Vossa Excelência, ministro Dias Toffoli, ela consagra esses dois valores. Ela dá tratamento isonômico e pacifica de uma maneira irretocável, com vênias das opiniões em contrário, essas questões tão controvertidas. De sorte que, também aderindo a todas as homenagens que foram feitas a Vossa Excelência por esse minudente trabalho difícil e complexo, eu também acompanho integralmente a modulação de Vossa Excelência e proclamo o resultado que a Corte, por maioria, modulou a decisão nas ADIs. Nas ADIs 5659 e 1945, nos termos propostos pelo redator do acórdão, ministro Dias Toffoli, vencido o ministro Marco Aurélio. Agora, nós vamos retomar... A gente já tinha proclamado... Já havíamos proclamado, sobejou a modulação, e agora eu trago para julgamento dois outros processos que também são processos tributários, que Sua Excelência, o ministro Nunes Marques, pediu vista após o voto dos relatores, em caso ADI 5469, da relatoria do ministro Dias Toffoli, e RE 1287019, da relatoria do ministro Marco Aurélio Melo. Nesses casos, porém, após a vista do ministro Nunes Marques, que trouxe o voto hoje, deverá haver a votação integral por todo o plenário, porque nesses casos o ministro Nunes Marques pediu vista imediatamente, o que não permitiu que nós concluíssemos o julgamento, até por essa deferência respeitosa que nós temos para com os colegas. Então, ministro Nunes Marques, eu indago de Vossa Excelência, se Vossa Excelência certamente vai trazer um voto único, dois votos. O voto, senhor presidente. Um voto para as duas, para a ADI e para o RA. Exatamente. Tá. Então, Vossa Excelência, então, tem a palavra para o voto. Renovo os cumprimentos
aqui, com a licença de Vossas Excelências, eu já inicio pelo voto, me abstendo da leitura do relatório, que já é de conhecimento de todos. Acompanho quanto aos pressupostos de recorribilidade do extraordinário, bem como quanto ao reconhecimento, o preenchimento dos requisitos para processamento da ação direta, nos termos do que aventado pelos eminentes relatores, e já passo a análise do tema de fundo, destacando com a devida vênia que irei divergir. A Constituição Federal, em disciplina anterior à Emenda Constitucional nº 87 de 2015, já prescrevia quanto ao ICMS devido nas operações interestaduais a adoção da alíquota interestadual na hipótese de seu destinatário contribuinte do imposto, conferindo ao Estado da localização do destinatário a diferença entre a alíquota interna e a interestadual. Por outro lado, nas situações em que envolvido destinatário não contribuinte, previa a Carta Maior a incidência tão somente da alíquota interna estabelecida pelo Estado de origem. Tal sistemática, entretanto, causava distorções na arrecadação entre os entes federados, em especial a partir da crescente informatização do comércio, que privilegiava os estados produtores, concentrando nestes boa parte da arrecadação do imposto em detrimento dos demais. Atento ao fenômeno e em vistas a reequilibrar a estrutura federativa, houve por bem o constituinte derivado proceder com a edição da Emenda Constitucional nº 87 de 2015, destacando desde aquele momento a importância de se modernizar a repartição de receitas deste importante imposto estadual, como se observa da própria justificativa trazida no texto da então PEC 103 de 2011. Relembro, o comércio não presencial, mormente o denominado comércio eletrônico, cresceu de forma expressiva nos últimos anos e mostra a tendência de tornar-se, em futuro breve, a prática preponderante na comercialização de mais e mais produtos, a começar pelos de maior valor, porém alcançando todos os demais, principalmente os bens de consumo de uso durável. Qualquer produto, desde que padronizado e passível de exibição por catálogo, é objeto desse tipo de comércio. Essa verdadeira revolução de costumes e de prática comercial é possibilitada pelo avanço espetacular dos meios de comunicação eletrônica, que permitem a um consumidor pesquisar nacionalmente onde encontra mais em conta o produto que tem em vista, disparando sua compra por simples apertar de botões e fazendo pagamento mediante autorização também eletrônica de lançamento em seu cartão de crédito. Sem sair de sua residência, o cidadão efetua uma compra de fornecedor situado em outra unidade da federação a milhares de quilômetros e recebe o seu pedido em alguns dias. Na outra ponta, grandes organizações comerciais estão se aparelhando para isso. E a própria massificação das vendas, em face da ampliação ilimitada de seu território de operação, permite a redução de preços e condições excepcionais de concorrência em relação ao vendedor tradicional, que, para levar o produto até a praça onde está estabelecido, tem que incorrer numa enorme série de custos de funcionamento, de propaganda, de intermediação e de estocagem. Esse é o mundo moderno, essa é a tendência e nada a objetar, muito pelo contrário. Entretanto, a atual regra constitucional de distribuição de receita do ICMS, no caso de operações interestaduais, foi desenhada quase 50 anos atrás, quando nem se sonhava com esse dinamismo do comércio. Nos termos atuais, quando a operação interestadual envolve dois contribuintes do imposto, há a divisão entre o estado de origem e o de destino da mercadoria. Porém, quando o adquirente, mesmo situado em outra unidade da federação, é consumidor final, não contribuinte do imposto, o produto da arrecadação decorre da operação é integralmente destinado ao Estado onde está sediado o vendedor. Enquanto a prática comercial caracterizava como meramente incidental a venda interestadual para consumidor final, não havia objeções a levantar e tudo funcionou satisfatoriamente. Entretanto, a magnitude que já assumiu e a tendência de evolução do quadro é extremamente preocupante, porque já se nota desequilíbrio na política estabelecida para a divisão da receita entre o Estado produtor ou meramente vendedor
e Estado consumidor, a tal ponto que coloca em risco o próprio objetivo de se alcançar algum dia o cumprimento pleno do princípio de destino. Ao contrário, está sendo reforçado o princípio da origem, com sérios prejuízos aos Estados consumidores. A forma, ou seja, os procedimentos necessários à operacionalização desta divisão serão deliberados pelo CONFAES. Alterando a sistemática de cobrança do ICMS nas operações interestaduais, digo eu, foi eliminada a distinção de tratamento em face das características do destinatário das mercadorias e serviços. Unificou-se a repartição das receitas, prescrevendo para ambas as situações a incidência da alíquota interestadual para o estado de origem e o diferencial desta alíquota interna de FAO para o estado em que localizado o destinatário da operação. Os incisos 7 e 8 do parágrafo 2º do artigo 155 da Constituição passaram a contar com a seguinte redação. Inciso 7. Nas operações e prestações que destinem bens e serviços a consumidor final, contribuinte ou não do imposto localizado em outro estado, adotar-se-á alíquota interestadual e caberá ao estado de localização do destinatário o imposto correspondente à diferença entre a alíquota interna do estado destinatário e a alíquota interestadual. Inciso 8. A responsabilidade pelo recolhimento do imposto correspondente à diferença entre a alíquota interna e a interestadual de que trata o inciso 7 será atribuída a) ao destinatário, quando este for contribuinte do imposto, b) ao remetente, quando o destinatário não for contribuinte do imposto. Ora, a emenda constitucional nº 87 de 2015 não fez outra coisa além de estender a sistemática da cobrança do referido diferencial de alíquota de ICMS nas operações interestaduais às situações em que o consumidor final destinatário não fosse contribuinte habitual do imposto. Não há inovação, vez que inexiste na espécie o alargamento da competência anteriormente existente quanto ao ICMS incidente em tais operações. Dito de outra forma, não há instituição de imposto novo ou mesmo a incidência de tributo sobre operações anteriormente não tributadas. O ICMS já incidia no período anterior à emenda constitucional nº 87 de 2015 sobre ambas as operações interestaduais, tanto que as que envolvessem destinatários contribuintes, quanto naquelas em que estes fossem não contribuintes do imposto. O que há é a mera redistribuição do que anteriormente cobrado, uma repartição da receita oriunda de uma incidência que já existia. E nisso, inclusive, observa-se nessa nova sistemática de distribuição da receita do imposto estadual uma disciplina exaustiva que, aliada às previsões já contidas na legislação complementar à hora existente, possibilitou aos estados procederem com a edição das respectivas normas locais. A Lei Complementar nº 87, de 96, ao estabelecer as balizas relativas ao ICMS, considerado o princípio da reserva de lei complementar, artigo 146, inciso 3, e artigo 155, inciso 7, seus incisos, cumpriu a função de norma geral do imposto, possibilitando a cobrança do diferencial de alíquota tanto na sistemática anterior quanto na presente, inaugurada pela Emenda Constitucional 87 de 2015. Os elementos contidos neste diploma legal, tais como as definições de fato gerador, dos contribuintes e das bases de cálculo, são suficientes para que fosse instituída a cobrança do diferencial de alíquota nas operações que destinem bens e serviços a consumidor final não contribuinte habitual do ICMS, cumprindo o referido diploma legal, o que é preconizado no artigo 146 da Constituição. O imposto continuou a incidir sobre a operação de circulação de mercadoria ou prestação de serviços de transporte interestadual, intermunicipal ou de comunicação. O contribuinte não deixou de ser aquele que, com habitualidade ou em volume que caracterize intuito comercial, promova a circulação de mercadorias ou preste serviços em questão. E a base de cálculo do imposto permanece o valor da operação de circulação de mercadoria ou da prestação do serviço. Nenhum destes elementos precisa ser redefinido para atender essa repartição do montante a ser recolhido relativamente ao ICMS. Acresce que o próprio texto constitucional, modificado pela Emenda Constitucional 87, indica o destinatário da receita, bem como os sujeitos responsáveis pelo recolhimento em cada hipótese.
Por essa razão, não vislumbro motivo para sustentar que o texto da Constituição, na redação que lhe deu a mencionada emenda, tenha perdido densidade normativa de maneira a impossibilitar a sua auto-aplicabilidade. Em reforço à tese de que o próprio texto constitucional contém os elementos necessários para permitir a cobrança desse diferencial de alíquota, destaco que a referida emenda constitucional acrescentou o artigo 99 ao ato das disposições constitucionais transitórias, por meio do qual o constituinte derivado estabeleceu a divisão proporcional e progressiva entre as unidades federadas de origem e de destino, da receita correspondente à diferença entre a alíquota interna e a interestadual, começando em 2015 com 20% para o estado de origem e 80% para o estado de destino, até que em 2019 a integralidade do diferencial de alíquota fosse destinada para o estado de destino. Indicou-se, portanto, que, desde 2015, observar-se-ia a produção de efeitos da sistemática ou análise sem que houvesse menção à edição de nova legislação complementar. No mais, é certo que cabe à lei complementar dispor sobre os conflitos de competência tributária, inciso 1 do artigo 146 da Constituição Federal, mas também é certo que a mera existência de uma norma geral, por si, não tem o condão de evitar que uma pessoa política eventualmente invada a esfera de competência tributária de outra. O que cumpre investigar é a densidade normativa do dispositivo constitucional, o que, com a devida vênia, reputo presente. Assim, a mais ver, ao analisarmos a sistemática inaugurada pela Emenda Constitucional nº 87, de 2015, sequer há de se falar em conflito aparente, visto que, como aduzido, todos os elementos trazidos já se encontram postos no texto constitucional e eventuais dúvidas interpretativas quanto ao que estabelecido em normas constitucionais, por si só, não impõe necessária edição de lei complementar. A competência para exigência do diferencial de alíquota foi explicitada pela própria Constituição e a possível divergência de interpretação quanto aos vocábulos adotados pela Emenda Constitucional número 87 de 2015 não deve ser traduzida como obstáculo ao exercício dessa atribuição pelos Estados e pelo Distrito Federal. Cumpre destacar ainda que, no meu entender, o teúdo disposto no convênio CONFAES ICMS 93 de 2015 em nada transborda as balizas existentes na Constituição e na legislação complementar, apenas esmiuçando e padronizando procedimentos necessários para a cobrança do imposto. A observância estrita pelas cláusulas ora questionadas do que legalmente estabelecido para regular a cobrança do ICMS não faz surgir natureza de norma geral pretensamente atribuída ao convênio, de tal modo que surge imprópria a afirmação de que a cobrança do diferencial de alíquota decorreria daquele ato, quando o fundamento de validade decorre da disciplina contida nas leis estaduais, na Lei Complementar 87-96 e na própria Constituição Federal. Nessa linha, tem-se, na cláusula primeira, tão somente técnica formal de produção normativa, voltada a facilitar o emprego da disciplina ali contida a partir dos esclarecimentos de seu âmbito de aplicação. A cláusula, portanto, nada acrescenta ou altera a definição constitucional do fato gerador do ICMS, reproduzindo a própria redação do artigo 155, parágrafo 2º, inciso 7, da Constituição, bem como do artigo 99 da DCT. A cláusula 2ª, por sua vez, detalha a forma como se dará o recolhimento do imposto para fins de repartição de receita, esmiuçando as alíquotas aplicáveis e a base de cálculo a ser adotada. Ainda assim, no meu entender, em nada suas disposições avançam em relação ao regramento já contido tanto no texto constitucional quanto na Lei Complementar 87 de 96. Isso porque tanto as alíquotas já encontram-se previstas, quer por resolução do Senado no tocante às interestaduais, quer nas respectivas legislações locais, no caso das alíquotas internas. Ainda, quanto à base de cálculo, o próprio parágrafo 1º do citado dispositivo remete ao que disposto no parágrafo 1º do artigo 13 da Lei Complementar 87 de 96, confirmando ser esta o valor da operação ou preço do serviço, ou seja, dentro do próprio arquétipo constitucional.
Já a cláusula terceira cuida da não cumulatividade do imposto, estabelecendo que o crédito relativo às operações e prestações anteriores deve ser deduzido do débito correspondente ao imposto devido à unidade federada de origem, observado o disposto nos artigos 19 e 20 da Lei Complementar número 87 de 96. Nesse sentido, não observo quanto ao ponto qualquer transgressão ao que estabelecido na norma geral do ICMS, visto que a própria cláusula determina que a concretização da não cumulatividade se dê a partir da disciplina contida na norma complementar, reiterando o direito à apropriação do crédito relativo à parcela do imposto em que figura como contribuinte. Enquanto a cláusula sexta se limita a determinar que o responsável pelo recolhimento do imposto devido no estado de destino observe a respectiva legislação desse ente, entendo ser tal disposição corolário lógico da nova sistemática inaugurada pela emenda constitucional 87, justamente por guardar a pertinência com nova repartição de receita do ICMS. Isso porque, sendo do remetente a responsabilidade pelo recolhimento do imposto correspondente à diferença entre a alíquota interna e a interestadual, quando o destinatário não for contribuinte do imposto, é de se esperar que venha a ser observada a legislação do Estado, inclusive no que toca aos próprios procedimentos de recolhimento. Ainda, não vislumbro a inconstitucionalidade do que disposto na cláusula nona naquilo que dispõe quanto ao alcance às empresas optantes do regime do Simples Nacional, uma vez que seu fundamento normativo encontra respaldo na própria Lei Complementar número 123 de 2006, a qual, em seu artigo 13, parágrafo 1º, inciso 8, a linha H, prescreve que aquela sistemática não exclui a incidência do ICMS devido, entre outras, nas aquisições entre outros estados e o Distrito Federal de bens ou mercadorias não sujeitas ao regime de antecipação do recolhimento do imposto relativo à diferença entre a alíquota interna e a interestadual. Ora, a partir da disciplina autorizadora já prevista em referido diploma legal, entendo plenamente aplicável a sistemática trazida pela Emenda Constitucional 87 de 2015, também aos optantes do Simples, a conferir tratamento uniforme para tais operações interestaduais, privilegiando, como já afirmado, o princípio federativo ante o avanço do comércio eletrônico e as distorções por ele causadas em face da sistemática anterior de recolhimento do ICMS. A ausência de ressalva em referida emenda a excluir as micro e pequenas empresas me leva a crer que optou-se por alcançar todas as relações de consumo interestaduais destinadas a consumidor final, contribuinte ou não do ICMS. Entendo ainda não assistir razão quanto à alegada impropriedade da veiculação de disciplina procedimental por meio do citado convênio, seja por haver previsão nos artigos 100, 102, 199 do CTN, quanto à possibilidade de convênios para regular e complementar a legislação de regência, em especial no tocante ao estabelecimento de normas procedimentais, seja pelo próprio reconhecimento trazido pela PEC 197/2011 ao dispor que a forma, ou seja, os procedimentos necessários à operacionalização dessa nova divisão de receitas seriam deliberados pelo CONFAS. Embora a disposição contida em citado convênio jamais possa extrapolar as balizas previstas na legislação complementar, o que, com a devida vênia, não se observa no presente caso, nada impede que se busque uma melhor sistematização dos procedimentos de cobrança. Por fim, caso o entendimento aqui exposto não venha a prevalecer, destaco, senhor presidente, de já, que acompanho a proposta de modulação ventilada pelo ministro Dias Toffoli, com a devida vênia de sua excelência, que eu tenho uma grande dificuldade de sentir, já parabenizando pelo seu voto. Difiro esse capítulo do meu voto por muito provavelmente está desatualizada a data do voto de sua excelência. Não sei como emitirá
ou se eventualmente atualizará. Então, senhor presidente, nesse cenário excepcional em que vivemos, de crise financeira nos estados, que nos faz ter mais cautela quanto ao efeito dessas decisões proferidas, né, me trouxe a decidir nessa quadra e, com a mais respeitosa vênia dos eminentes ministros Marco Aurélio e Dias Toffoli, eu estou negando provimento ao recurso extraordinário e julgando improcedente o pedido formulado na ação direta. Muito obrigado, ministro Nunes Marques. As ações já foram, os votos foram proferidos pelos ministros Dias Toffoli e Marco Aurélio, do ministro Marco Aurélio no RE e o ministro Dias Toffoli na ADI. Agora o ministro Nunes Marques devolve a vista. Para seguir a ordem de votação em ambos os feitos, eu passo a palavra à sua excelência, o ministro Alexandre de Moraes. Senhor presidente, só uma pequena intervenção. Pois não? Pedindo vênia ao... Esse voto foi produzido na sequência da sessão em que pedi vista, e a modulação, e aí eu peço escusas ao colegiado, porque a modulação era tempestiva à época que foi proposta, e com o passar do tempo ficou extemporânea. Então, eu retiro a parte de modulação e aguardo, eventualmente, se o relator irá propor uma atualização dessa modulação. Pois não. Então, desculpe, ministro Alexandre. Muito obrigado, ministro Luiz Marques. Com a palavra, o ministro Alexandre Moraes para o voto. Presidente, aqui eu já adianto que vou trazer uma terceira ou quarta posição, tentar ser extremamente sintético em virtude do tempo e do tema, mas já adiantando que em relação ao recurso extraordinário, nesse ponto eu vou divergir dos eminentes ministros Marco Aurélio e Dias Toffoli, para, assim como o ministro Nunes Marques, negar provimento. Só que em relação à ADI 5469, eu vou divergir parcialmente do eminente ministro Dias Toffoli, relator, para declarar tão somente a inconstitucionalidade da cláusula nona do convênio ICMS 93-2015. E explico rapidamente por quê. E só fiz esse... diremos, só enunciei o dispositivo antes da fundamentação, porque como é uma terceira posição, é para que os colegas possam acompanhar exatamente essas diferenciações. Iniciando com negando provimento ao recurso extraordinário e no convênio só a cláusula nona me parece inconstitucional. Porque o debate se inicia aqui, isso relaciona ambas as ações, o recurso e a ação, ambos os casos, o debate se inicia sobre a necessidade ou não da lei federal, né, de uma lei complementar federal prévia, ou seja, anterior à cobrança do DIFAL, diferencial de alíquota de ICMS, nessas operações interestaduais envolvendo consumidores finais não contribuintes do imposto. E isso tudo considerando, como foi feito já pelo ambos eminentes relatores e pelo ministro Nunes Marques, as inovações introduzidas no nosso ordenamento jurídico pela Emenda Constitucional 87 em 2015, que alterou os dispositivos, o artigo 146, 155, que reproduzo aqui no voto, mas deixarei de ler, porque o debate já é conhecido. A respeito desse diferencial de alíquotas sobre essas operações relativas à circulação de mercadorias e sobre prestações de serviços de transporte interestadual e intermunicipal, cuja previsão vem no artigo 155.2, inciso 2º, também parágrafo 2º, incisos 7º e 8º, para que nós possamos ter uma compreensão maior do tema, há necessidade da
comparação do que existia antes da emenda constitucional 87 e o que passou a existir. Essa comparação que também faço no voto é importante para verificar, e aqui me parece um ponto importantíssimo da questão, para verificar que nos termos da redação originária dos respectivos artigos constitucionais que foram alterados pela emenda, nos termos da redação originária, nas hipóteses em que o consumidor destinatário final fosse contribuinte do ICMS, já era adotada a alíquota interestadual, cabendo ao Estado de localização do destinatário o montante referente ao diferencial de alíquotas, ou seja, o equivalente à diferença entre a alíquota interna e a interestadual. Mas já existia essa destinação, já existia esse diferencial. Não é uma novidade que surgiu com a emenda constitucional. Agora, em relação às operações e prestações que destinassem bens ou serviços a consumidor final não contribuinte do ICMS, localizado em outro estado, aí sim adotava-se apenas a alíquota interna. De modo que, nessas hipóteses, a arrecadação do tributo não era adequadamente distribuída entre os estados envolvidos. Por isso, a emenda, porque ao não distribuir adequadamente a arrecadação do tributo entre ambos os estados envolvidos, ou entre os estados envolvidos, havia, antes da emenda, uma concentração apenas nos estados de origem da mercadoria. Por isso, essa dinâmica constitucional, essa alteração, é para que possibilitasse uma arrecadação mais equânime, isonômica entre os estados envolvidos, ela aponta não para uma grande revolução no tema, houve uma reforma no tema, mas não uma revolução no tema que tornasse imprescindível a edição de nova lei complementar que regulamentasse a cobrança do diferencial de alíquota do ICMS. Essa é a diferença do meu voto em relação às posições já apontadas pelo eminente relator e pelos eminentes relatores, é porque não me parece ser, em virtude dessa dinâmica e evolução constitucional, da rácio da alteração constitucional, me parece imprescindível a edição de uma nova lei complementar para regulamentar a cobrança desse diferencial de alíquota do ICMS. Exatamente é porque a emenda constitucional 87 não revolucionou o tema, ela reformou o tema, ou seja, a emenda constitucional 87 apenas ampliou a incidência do diferencial de alíquota do ICMS, que já era existente na redação originária para as hipóteses em que o destinatário fosse contribuinte do imposto, as operações e prestações que destinassem bens e serviços a consumidor final não contribuinte do ICMS. Aqui é a diferença das fundamentações. A emenda constitucional 87 apenas ampliou a incidência do diferencial de alíquota, não criou, ou seja, não criou a possibilidade de uma lei complementar vir a estipular o diferencial de alíquota, não. Já havia antes da emenda essa possibilidade. O que a emenda fez, exatamente para distribuir de uma forma mais equânime essa tributação, ampliou a incidência do diferencial, estabelecendo as regras já necessárias para a implementação da nova sistemática, recepcionando a legislação que estabelecia a incidência do diferencial de alíquota para outra hipótese, para a hipótese originária, e tão somente estabelecendo regras necessárias para essa adequação, para essa implementação da nova sistemática. É por isso que é importante sempre contextualizar o porquê do surgimento da emenda 87. Todas as alterações, eu insisto novamente, da emenda constitucional 87, ela não instituiu a cobrança de novo tributo que exigisse
uma nova lei complementar, uma nova lei instituidora. Ela apenas estendeu a sistemática constitucional de aplicação do diferencial de alíquota do ICMS, do ICMS em operações e prestações que destinassem bens e serviços ao consumidor final contribuinte, para aqueles também não contribuintes, especialmente, e aqui a necessidade de adequação legislativa, nas operações interestaduais provenientes do comércio eletrônico. Ora, os recorrentes impetraram um mandado de segurança questionando a exigência do diferencial de alíquota do ICMS pelo Distrito Federal, olha, recorrido, em operações envolvendo circulação interestadual de mercadorias destinadas a consumidor final situado nessa própria unidade da federação, considerando inexistência de uma lei complementar nacional específica para regulamentar a matéria. Denegada essa lei complementar, que eu disse, ela, a sua necessidade não surgiu com a emenda, porque a emenda simplesmente pegou o sistema anterior que já aplicava o diferencial e ampliou com todas as características e toda a legislação já existente. Então, com todo o respeito às posições em contrário, não obstante todo o esforço argumentativo dos recorrentes para sustentarem a necessidade da edição de uma prévia lei complementar nacional que viabilizasse a cobrança do DIFAL, nos termos estabelecidos pela Emenda 87, entendo ser desnecessária essa edição, ser prescindível essa edição, porque não estamos, repito, tratando de criação de um novo tributo, como fazem ou pretendem fazer crer os recorrentes. Muito pelo contrário. O que houve foi a estipulação de novas regras de divisão de receitas do ICMS na circulação interestadual de mercadorias e serviços. Dentro do que sabemos do nosso sistema tributário nacional, constitucionalizado, que traz a parte efetivamente tributária e a parte de distribuição de receitas. O que houve foi simplesmente uma alteração nas regras de divisão de receitas, sem que houvesse a criação de qualquer novo tributo, a incidência de novas formas de tributação. Até porque, como disse anteriormente, antes do advento da Emenda Constitucional 87, o artigo 155, parágrafo 2º, 7º, A e B, e também o inciso 8º, já previa o tributo, já previa que, tratando-se de operações interestaduais entre contribuintes, seria devido ao estado de origem, o ICMS, resultante da aplicação da alíquota interestadual sobre o preço do produto ou do serviço, e ao estado de destino caberia o imposto referente à diferença entre a respectiva alíquota interna e a alíquota interestadual. Ou seja, uma breve síntese. Antes da Emenda 87, dentro de todas as regras do sistema tributário nacional, já havia a incidência desses tributos. Só que eles eram repartidos diferentemente. Havia uma repartição dentro da repartição de receitas que a Constituição estipula, uma repartição X, que foi considerada não isonômica entre os estados que participavam. O que se fez com a Emenda 87? Em nada se alterou a hipótese de incidência, em nada se alterou a necessidade de criação de novos tributos, nada disso. Simplesmente alterou a repartição de receitas. Por isso, absolutamente prescindível, desnecessária a edição de uma nova lei complementar. Então, entendo que não há a necessidade argumentada pelas recorrentes, porque em relação às operações destinatárias não eram contribuintes, já se aplicava a alíquota interna do Estado. O que se fez foi essa ampliação da aplicação
anterior. Não houve, então, presidente, colegas, alterações quanto às matérias, como disse, tributárias. Por isso é que não há necessidade de uma nova lei complementar. Houve alteração em relação à divisão de receitas, que são coisas diversas na Constituição. A Constituição estabelece ambos os casos, mas são coisas diversas. Então, considerando os dispositivos constitucionais, a meu ver, o que o constituinte reformador estabeleceu foram novas regras de distribuição das receitas do ICMS. Já devidamente, essas sim, vejam, presidente, essas já devidamente regulamentadas pela Lei Complementar 87 de 96, a denominada Lei Candir. A partir disso, verifico que o convênio ICMS 93 de 2015 também não foi ele que definiu a alíquota interestadual ou interna, já que elas já eram fixadas em resolução do Senado e pela legislação dos próprios estados. Também não foi o convênio ICMS 93 de 2015 que estabeleceu qual seria a base de cálculo do ICMS devido nas operações que destinem bens, mercadorias ou serviços a consumidor final não contribuinte localizado em outro estado. O que o convênio ICMS 93/2015 fez, tão somente, foi limitar-se a reproduzir o disposto no artigo 155, parágrafo 2º, inciso 7º, A e B da Constituição e do próprio artigo 13 da Lei Complementar 87 de 1996. Então, ele não inovou, ele repetiu. Portanto, é o denominado diferencial de alíquotas, volto a insistir, não se trata de um imposto criado, um novo imposto criado, mas tão somente de uma sistemática de distribuição e adequação do ICMS em operações interestaduais. Portanto, entendo dispensável, como disse, a edição da lei complementar específica. A emenda constitucional 87, presidente, nessa, como eu disse, não uma revolução tributária, mas sim uma reforma na distribuição de receitas, as normas introduzidas por essa emenda são de eficácia plena e aplicação imediata. Até porque a emenda só foi editada para alterar os artigos constitucionais, porque entendeu o Congresso Nacional, no seu legítimo poder constituinte reformador, que haveria necessidade de tratamento mais isonômico entre os estados, de aplicação imediata, de eficácia plena. No exato sentido, e deixo aqui de transcrever pelo tempo, mas citando, no exato sentido do parecer da Procuradoria-Geral da República, exatamente nesse sentido, sobre a aplicação imediata da emenda. Ainda cito outros precedentes do Supremo sobre a aplicação imediata da emenda, RE 580-903, relatoria do eminente ministro Roberto Barroso, RE 145-955, de relatoria do eminente ministro Celso de Mello, é que não se aplica ao presente caso, né? Então aqui é contrário senso, exatamente porque são anteriores à emenda. Então, se pretende aplicar precedentes anteriores à emenda, contrário senso, afasto essa possibilidade. Com base nisso, presidente, e aqui a minha divergência em relação à ação direta de inconstitucionalidade, não me parece que as cláusulas 1ª, 2ª, 3ª e 6ª do convênio ICMS 93/2000 15 tenham usurpado competência reservada à legislação complementar. Muito pelo contrário, são meras repetições do que a própria emenda determinou, ampliação de abrangência dessa regulamentação. Nada se inovou, a meu ver, com todas as vênias, as posições em contrário, mas nada se inovou em relação ao direito tributário nas cláusulas 1ª, 2ª, 3ª e 6ª do convênio ICMS 93/2015.
O próprio CONFAS se manifestou detalhadamente, demonstrando ponto por ponto que essas cláusulas, salvo a cláusula nona, a legitimidade dessas cláusulas está diretamente concedida pelo próprio artigo 155, parágrafo 2º da Constituição, que houvera recepcionado a Lei Complementar 24.75, cita outras previsões legais, mas a demonstrar que não houve uma inovação tributária no mundo jurídico. Não houve nem vícios formais de constitucionalidade, tendo em vista que esses dispositivos, insisto, não versam sobre matéria constitucionalmente reservada à legislação complementar. Além disso, em relação ao ICMS, as próprias regras constitucionalmente à legislação complementar, aquelas que dizem respeito à distribuição de receitas, essas já foram regulamentadas lá atrás pela Lei Complementar 8.796, que já fiz referência à Lei Candir. Então, a meu ver, nenhuma inconstitucionalidade nessas regras. O mesmo não se aplica aqui, e nesse ponto convirjo integralmente com o eminente ministro relator, ministro Dias Toffoli, no tocante à cláusula nona do convênio ICMS 93/2015. A cláusula nona, ao determinar que se aplicam aos contribuintes optantes pelo regime especial unificado de arrecadação de tributos e contribuições devidos pelas microempresas de pequeno porte, Simples Nacional, instituído pela Lei Complementar 123 de 2006, ao determinar isso, efetivamente padece de vício formal de constitucionalidade, tendo em vista que, por meio de cláusula de convênio, se alterou substancialmente o regime diferenciado instituído pela referida Lei Complementar. O que a Lei Complementar estabeleceu no Simples Nacional, a cláusula nona do convênio do ICMS pretendeu alterar. Aí, obviamente, é flagrante a usurpação, flagrante a inconstitucionalidade. Essa cobrança do diferencial de alíquotas do ICMS em operações interestaduais realizadas por microempresas e empresas de pequeno porte optantes pelo Simples Nacional, somente essa, sim, somente poderá ser efetuada por meio de lei complementar, porque já há a sistemática expressa, estabelecida na Lei Complementar 123, 123. Então, não pode um convênio alterar essa específica, direta e clara sistemática em relação aos optantes pelo Simples Nacional, estipulada na Lei Complementar 123 de 2006. Assim também se manifestou a Procuradoria-Geral da República. Então, presidente, diante dessas fundamentações, pedindo as vênias aos eminentes relatores, divirjo no recurso extraordinário para negar provimento ao recurso extraordinário. E quanto ao julgamento da ADI 5469, divirjo parcialmente do eminente ministro relator para declarar a inconstitucionalidade tão somente da cláusula nona do convênio ICMS 93/2015. Em que pese os debates prosseguirem, já adianto que indico como tese para o tema 1093 que a cobrança do diferencial de alíquota do ICMS nos moldes preconizados pela emenda constitucional 87 de 2015 não exige a edição de lei complementar. É o voto, presidente. Muito obrigado, ministro Alexandre de Moraes, pelo didatismo do voto, uma questão complexa. E agora o advogado doutor Eduardo Borges pretende fazer uso da palavra. É matéria de fato, doutor? Sim, senhor presidente. De fato, né? Esclarecimento de fato, sim. Foi um breve esclarecimento de fato específico relacionado aos autos da DIN 5469. Nos autos da DIN 5469, o Estado de Minas Gerais peticiona
e aí eu dei um pequeno trecho da petição, alegando que se trata de um novo tributo que se depende de introdução de regramento por lei complementar. Se diz, item 23, as modificações feitas pela emenda constitucional 87 exigem, como assinalado, a edição de normas infraconstitucionais que devem ser veiculadas por lei complementar. Todavia, enquanto não editada a lei complementar, impõe-se regulamentar-se, ainda que provisoriamente, o sistema tributário no que foi alterado pela emenda constitucional 87. Nesse contexto, o significado do artigo 34, parágrafo 8º do ADCT, que é o que ele invoca, deve ser reinterpretado e revigorado, preservando-se assim a força normativa dos novos incisos, 7º e 8º do parágrafo 2º do artigo 155 da Constituição Federal, acrescentados pela emenda 87, cuja regulamentação carece de nova lei complementar, ou seja, o próprio Estado confirma a necessidade de lei complementar. Assim, enquanto não editada a necessária lei complementar, que discipline o novo perfil do ICMS incidente nas operações interestaduais, aos Estados, ao Distrito Federal, é de se reconhecer a competência temporária para disciplinar o ICMS incidente nas operações interestaduais, utilizando-se do mecanismo dos convênios. Ou seja, o Estado de Minas Gerais aqui sustenta que é necessária a lei complementar, mas que, como não foi editada, com base no artigo 34, parágrafo 8º, o Estado adquiriria competência dos Estados por meio de convênio do Compass para fazer, às vezes, a lei complementar. Esse é o ponto... Desculpa, o ministro está sem... Essa é a posição exarada pelo Estado de Minas Gerais. E na lei complementar 87, o segundo esclarecimento... Doutor, eu tenho a impressão que vossa senhoria está invadindo matéria jurídica, o que criaria uma desigualdade entre os litigantes. Vossa senhoria já teve a oportunidade de fazer a sua sustentação oral, peço escusas, mas não é admitido no julgamento. Claro, esse esclarecimento é suficiente. É renovável. Pois não. Ah, doutor Tiago Holanda, é matéria de fato? Eu vejo que vossa senhoria também pediu a palavra. Pois não, presidente, que apenas um esclarecimento, né? Como Vossa Excelência bem apontou, o meu colega advogado trouxe uma questão jurídica ao processo. Eu só quero esclarecer que nós estamos em nome dos 26 estados da federação e do Distrito Federal, inclusive o estado de Minas Gerais, sustentando a mesma posição da desnecessidade de lei complementar para a regulamentação da emenda 87. Essa foi a manifestação dos estados da federação e nos autos. Muito obrigado. Entendi. Muito obrigado. Então, passo a palavra para o voto agora, Sua Excelência, o ministro Edson Fachin. Presidente. Ministro Fux. Pois não. Eu pedi licença ao querido ministro Luiz Edson Fachin. Eu preciso acudir a um compromisso aqui no TSE. Pois não. Sua Excelência concordou que eu antecipasse o meu voto, que será muito breve. De modo que assim faremos, está bem? Está ótimo. Está bem, ministro Luiz Edson Fachin cedeu. Perfeitamente, presidente. Então, ministro Jorge Gabriel, muito... Vossa Excelência tem a palavra. Serei muito breve, presidente. Eu, na verdade, pedindo todas as vênias às compreensões contrárias, eu estou acompanhando a posição do ministro Dias Toffoli, exceto quanto a um pequeno aspecto da modulação. Eu leio a minha ementa, que é breve. Trata-se de ação direta de inconstitucionalidade proposta para que seja declarada a inconstitucionalidade das cláusulas 1ª, 2ª, 3ª, 6ª e 9ª do convênio ICMS número 93/2015 do CONFAES, que dispõe sobre os procedimentos a serem observados nas operações e prestações que destinem bens e serviços a consumidor final não contribuinte do ICMS, localizado em outra unidade federada. Quanto ao mérito, antes da emenda constitucional 87 de 2015, a Constituição previa o diferencial de alíquota, de FAO, apenas nas operações interestaduais que destinassem mercadorias e serviços a consumidor final contribuinte do ICMS. Com a emenda 87, ela instituiu nova sistemática no recolhimento do ICMS incidente em operações interestaduais, uma vez que igualou o tratamento conferido ao destinatário
quando ele for contribuinte do imposto e quando não for contribuinte. A emenda passou a prever que se aplica o diferencial entre a alíquota interna e a interestadual, o DIFAL, em ambos os casos, sendo essa destinada ao estado em que localizado o destinatário da mercadoria ou serviço. O convênio, apesar de fazer referência a dispositivos da Lei Candir, inova, a meu ver, ao disciplinar procedimentos a serem observados na nova dinâmica constitucional referente a operações e prestações que destinem bens, mercadorias e serviços a consumidor final não contribuinte do ICMS localizado em outra unidade da federação. E invade, assim, a meu ver, campo reservado à lei complementar. O convênio legislou sobre, 1. Base de cálculo na cláusula segunda e creditamento na cláusula terceira, que são matérias que entendo estarem reservadas à lei complementar. A cláusula sexta, também impugnada ao determinar que o remetente deve observar a legislação do estado de destino, cria situação de grande instabilidade e com potencial para a ocorrência de bitributação, de modo que caberia à lei complementar uniformizar o tratamento conferido pelos estados de destino. A cláusula nona, finalmente, do ato normativo aqui impugnado, também padece, a meu ver, de inconstitucionalidade. A Lei Complementar 123 de 2006 instituiu o recolhimento unificado mensal pelas empresas optantes do Simples Nacional, de diversos tributos, inclusive o ICMS devido em operações interestaduais. O convênio não poderia instituir o DIFAL e fragmentar esse recolhimento unificado sob pena de ferimento à reserva de lei complementar. Por essas razões, presidente, também eu estou julgando procedente os pedidos e declarando a inconstitucionalidade das cláusulas 1ª, 2ª, 3ª, 6ª e 9ª do convênio, porém, com base, já antecipo, no artigo 27 da Lei 9.868, entendo por bem conferir efeitos prospectivos à declaração de inconstitucionalidade durante um ano, prazo no qual o Poder Legislativo poderá editar lei complementar a fim de regulamentar as alterações feitas pela Emenda 87/2015. Ressalvo da modulação a inconstitucionalidade da cláusula nona, uma vez que sua eficácia já se encontrava suspensa por decisão desta Corte. Tanto, presidente, como considero que ambas as interpretações têm a sua razoabilidade e os seus fundamentos, e considerando o impacto fiscal que se produziria sobre os estados, eu estou modulando e conferindo um prazo de um ano ao Congresso Nacional para editar a lei complementar que me parece necessária. Findo esse prazo, sem a edição de lei, a inconstitucionalidade se aplica e, portanto, não poderá prevalecer essa sistemática. Minha tese de julgamento é a seguinte: as alterações promovidas pela Emenda Constitucional número 87 de 2015 na sistemática do recolhimento do ICMS em operações interestaduais demandam regulamentação por lei complementar. Tanto eu entendo estar acompanhando a posição do ministro Dias Toffoli, salvo quanto à modulação, porque previ essa possibilidade de um ano para a edição da lei complementar. Presidente, agradecendo a gentileza do ministro Luiz Edson Fachin, como voto, tenho a impressão que o ministro Dias Toffoli pediu a palavra. Pois é, isso que eu ia dizer a Vossa Excelência, só para aguardar essa intervenção do ministro Dias Toffoli. Vossa Excelência, o ministro Dias Toffoli tem a palavra. Pois não, agradeço, eminente presidente. Só para registrar que eu, inclusive, também estou aberto à discussão da modulação, caso a proposição de solução de mérito que eu trouxe venha a prevalecer. Então, eu deixo registrado que
evidentemente, eu fiz a apresentação inicial de uma proposta de modulação, mas na hipótese dessa a minha proposição vir a ser julgada pela maioria, eu estou aberto à discussão da modulação, ou seja, não estou fechado no que diz respeito à modulação. Só deixar esse registro, mas só discutiria a modulação e alteração na proposição que eu fiz, acaso vitoriosa a posição que eu trouxe. Se não, é desnecessário começarmos a discutir aqui essas pequenas divergências quanto à modulação. Mas só para registrar isso, estarei aberto à modulação. Muito obrigado, senhor presidente. Não, muito obrigado, ministro Dias Toffoli. Senhores ministros, faltam 6 minutos para o tempo regimental da primeira parte da sessão. O ministro Edson Fachin teria um tempo muito limitado para prosseguir no seu voto, de sorte que eu vou suspender a sessão agora e nós vamos voltar 6 minutos antes. Então, eu suspendo a sessão pelo tempo regimental de 30 minutos. E depois, então, darei a palavra ao ministro Luiz Edson Fachin para o seu voto. E sucessivamente. Está suspensa a sessão. Muito obrigado.